A Silvia quer dançar forró. Dança com ela. Dança aí, forró. Dança aí, forró. Vai, eu borro a cara de vocês, como quiser. Vai, eu sou o fruto. Não, eu tô colocando o dedo na câmera, dá um vídeo. Calma aí. Dá o seu nome aqui. Sai daqui. Vai daqui. Ai, eu tô muito gelada. Eu que não sei. Não, você vai dar continua que tá o fruto. Ô, Silvia. Continua que tá o fruto. Não vai pro peito da porra. Parou.